Olá, eu sou Caroline Nevo. Este é o sexto episódio do PUCcast Serviço, uma coprodução da Rádio PUC com a Rádio Catedral. Hoje vamos falar sobre o hábito da leitura no Brasil durante a pandemia. O mercado editorial brasileiro já enfrentava uma forte crise com o fechamento das grandes livrarias. Uma das saídas foi investir no digital, seja com vendas online ou novos produtos como livros eletrônicos e audiolivros. O professor do Departamento de Comunicação Social da PUC-Rio, Felipe Gomberg, explica que esta vertente ganhou destaque por conta do isolamento social. Gomberg, que também é coordenador da editora PUC-Rio, contou que diversas editoras aproveitaram o momento para aumentar seus catálogos online e reforçar a presença da marca em redes sociais. Para o professor Felipe Gomberg, o hábito da leitura pode ter sido fortalecido durante os primeiros meses da quarentena, momento em que o livro atuou como um companheiro. Eu acredito que a pandemia, ela pode ter reforçado, sim, o hábito da leitura ou até recriado o hábito da leitura em pessoas que estavam um pouco distanciadas do universo do livro. Tá? Isso porque... com a pandemia, a gente ficou mais em casa e a gente tinha que variar, digamos assim, né, o nosso cardápio de cultura. Né? Segundo a estudante de comunicação social da PUC-Rio, Fernanda Vidon, sua relação com a leitura começou por acreditar, quando criança, que aqueles que tinham o costume de ler eram pessoas maduras e adultas. A estudante afirma que este hábito gerava uma sensação de poder e aprendizado. Eu via os meus pais lendo e eu sempre lia porque eu queria ser como eles, né? Eu queria também ter essa sensação de que eu era inteligente, de que eu era adulta. Eu acho que é uma sensação de poder que a leitura dá pra gente, no sentido de que quando a gente abre, a gente expande os nossos horizontes, né? A gente aprende mais coisas e, consequentemente, fica mais inteligente mesmo e adquire autonomia em diversos sentidos da vida. Com o isolamento e o uso excessivo da tecnologia por conta da mudança de rotina, Fernanda Vidon buscou uma forma de distração que causasse um impacto positivo em sua vida. Apesar da vontade, a estudante afirma que precisou recorrer aos e-readers por conta da praticidade. Eu já não tinha mais onde guardar os livros físicos e eu queria ler mais. Então eu pensei que o Kindle seria uma boa alternativa, né, para esse apelo que eu estava fazendo. Já para a vestibulanda Tamires Moraes, o livro físico e o e-reader são complementares, cada qual com sua vantagem. Para ela, enquanto o impresso remete à leitura tradicional, o e-reader, por ser compacto, é ideal para quem passa o dia fora de casa. A estudante conta que sempre teve na leitura um lugar de conforto, e esse sentimento foi reforçado durante os primeiros meses da quarentena. Para evitar notícias difíceis sobre a Covid-19, Tamires Moraes explica que preferiu focar na literatura e investir na aquisição de novos títulos para sua coleção. Comprei bastante livro. O que eu achei diferente foi que eu comprei livros que são fora da minha zona de conforto. Não foram clássicos ou livros de romance e fantasia. Foram livros para estudar durante esse período, estudar um pouco. Foram livros de história do Brasil, livros de filosofia, cultura. Foram livros diferentes dos que eu compro habitualmente. Por sua vez, a estudante de artes cênicas da PUC-Rio, Amanda Aguiar, conta que o costume da leitura cresceu conforme a quarentena se estendia. Embora tenha lido pouco nos primeiros meses de isolamento, por conta das poucas opções de lazer, voltou a ter nos livros bons companheiros. Em busca de melhor acesso aos livros, Amanda decidiu comprar um e-reader. A estudante relata que a aquisição a fez ler ainda mais. Eu contei que no primeiro mês que eu comprei o Kindle, eu li 5 livros, o que é um número bem bom para mim comparado ao número de livros que eu li antes, quando eu só tinha livros físicos. Então, influenciou de uma maneira muito positiva. Antes, eu passava menos tempo lendo, eu acho que por não poder ler tanto à noite e coisas desse tipo. E agora, eu leio praticamente o tempo inteiro e eu tô sempre com o Kindle do lado. O professor Felipe Gomberg acredita que com o isolamento social, os e-books ganharão ainda mais destaque no mercado editorial, mas a praticidade oferecida já era um atrativo para os leitores antes do início da pandemia de Covid-19. Entre 2016 e 2019, o consumo de livros digitais cresceu em 115%, segundo estudo coordenado pelo Sindicato Nacional dos Editores de Livros e a Câmara Brasileira do Livro.
Próxima sexta-feira, dia 27 de novembro, acontece a Black Friday, famosa pelas promoções que antecedem o Natal. Neste ano, por conta da pandemia, muitas empresas apostam no e-commerce para atrair o consumidor. Grandes sites varejistas como a Magalu, a Amazon e o Submarino já estão preparados com páginas voltadas para as ofertas da Black Friday. Alguns contam até com pré-ofertas. Apesar de ser uma data conhecida pelos descontos em eletrônicos e eletrodomésticos, os livros e e-books também estão entre os produtos com redução de preço, o que pode aumentar as vendas do mercado editorial. Este episódio do PUCcast Serviço é uma produção de Carolina Fernandes e Caroline Nevo. Edição de áudio, João Gabriel Mancuso. A coordenação é do professor Célio Campos. Lembramos que a Rádio PUC faz parte do projeto Comunicar, coordenado pela professora Lilian Sabac. Voltaremos na próxima sexta-feira. Até lá!